Olá, esta aqui é mais uma novidade para você que vive o mundo da usinagem CNC. Não bastasse nossos livros, maior sucesso aí, né? Agora nós temos um CD. Esse CD é aquele que nós entregamos gratuitamente em nossos cursos, que o pessoal tem pedido muito e eu tenho enviado pelo correio por R$100. Por R$100 você recebe prontinho, são milhares e milhares de páginas, dezenas, centenas de milhares de páginas. Você tem aqui muitos manuais de operação, de centros de usinagem, de tornos, manuais de programação CNC, FANUC, Siemens, básico, avançado, apalpador, Renshaw, para Siemens, para FANUC, para tudo. Tá? Então você tem aqui um acervo muito grande de informações. Tá? Vejo aqui o conteúdo do CD, CNC Tecnologia, né? Aqui existem 18 pastas, mais 2 arquivos. Eu vou abrir a pasta para vocês terem uma ideia do que tem em cada pasta. Então, estou abrindo aqui o CD. É um DVD, né, na verdade, pela quantidade. Tem mais de 3.500 megabytes, 3,5 GB. Né? Aqui eu abri a pasta. Aqui a primeira pasta eu abri, tem mais pasta, assunto usinagem geral. Aqui tem um apostila Mitsubishi, um documentário Mitsubishi aqui de institucional, né? Aqui é uma apresentação na Mitsubishi, um curso de PowerPoint de usinagem. Né? Então tem várias coisas aí. Né? Então, vamos seguindo aqui, ó, a pasta 2 aqui, curso de programação FANUC, materiais de curso de programação. Aqui abre mais pastas ainda, fora o que a gente tem de exercícios, exemplos de material de apoio. O material de apoio aqui é apostila também, tá? Então você tem aqui, abrindo as pastas, né, da pasta 2, né? Aqui, ó, tem mais pastas dentro, mais materiais, aí, material de centro de usinagem MC12 da Heller, manuais de picape, programação Heller, centro de usinagem, FANUC, isso aqui, ó, esse aqui, ó. Aqui está em inglês, aqui é o mesmo em português, aqui ele é outro em inglês. É mesmo. Se eu abrir aqui, ó, só esse manual aqui tem mais de 1.000 páginas. Então, se você tem uma ideia o que tem aqui, estou abrindo. Aqui, ó, posso aumentar aqui, né? Ele é um manual de 1.086 páginas. Só esse manual. E aí você vai ter aqui, ó, toda a parte de programação e operação FANUC, feita pela própria FANUC, em português. Né? Fechando, tenho aqui também outro. Isso aqui é em inglês, é um handbook da FANUC também. Isso aqui tem alarmes, lista de alarmes, parte de operação, parte de programação também. Só que ele está em inglês, esse aqui está em inglês. Mas ele é. Ele tem 988 páginas. Então, só assim, esses dois arquivinhos já estão com quase 2.000 páginas. Imagina o que tem dentro desse DVD, né? Fechando aqui para não demorar muito essa demonstração. Ó. Materiais de apoio, exercícios, programação. Ó. Mais pastas dentro, ó. Manuais de apoio, manuais de apostila, mais exercícios, demonstrações. Assim, aqui apresentação em PowerPoint. Apostilas de operação também, básico. Então, ó, eu tenho alguma coisa aqui que, se eu for ficar demonstrando, eu vou passar um vídeo de uma hora aqui para mostrar tudo que tem. Telas, curso de programação avançada, materiais Siemens, aqui tem apalpadores, só de apalpadores, apalpador FANUC, apalpador Siemens, tem exercícios, apostilas diversas, né? FANUC, mais materiais FANUC aqui de operação. Cada
cada pasta que você abre aqui dentro dessas pastas, você vai observar que eu vou abrir aqui, ó, o quanto que tem dentro de informação aqui do Powerline. Aquele lá é o Solution Line, Siemens Solution, aqui é do Powerline, cada pasta, esse aqui tem um horror de apostila dentro, aqui é mais ainda a mesma coisa, parte de senhas, né? Cursos da operação ainda Siemens aqui, né? Olha, cada pasta que eu abro, existem pastas dentro de pastas e mais coisas aqui, ó, mais CNC, né? Fanuc, simuladores, Siemens, Masaki, que tem apostilas Masaki para tornos, para centro de usinagem. Aqui outros tem outras apostilas de diversas, de Fagor, de Home, Robodrill e outras coisas aqui, ó, exemplos de programas. Aqui tem pouco exemplo de programa, mas aqui tem exemplo de subrotinas, abrindo essas pastas aqui, ó. Tudo isso aqui é programas da subrotinas da Siemens, né? Aqui acessórios para ferramenta de torno, aqui tem pouca coisa, né? Assuntos técnicos, tem várias pastas, ó. Máquinas de linha H da Heller, dentro disso aqui já tem um horror de manuais também. Olha, vou dizer que acho que tem centenas de milhares de páginas aqui, ou milhões de páginas. Eu seria louco de querer contar isso aqui. Alguns filminhos de máquina e alguns simuladores tem. Sinus Tran da Siemens, e alguns do Senai, Fadal, Fanuc e tal. Então isso aqui tem também, isso é o conteúdo do CD, tá? Dentro das 18 pastas, você viu o que tem de conteúdo, de coisas absurdas, tem informação, são 3,5 GB de informações. E olha, não tem vídeos pesados, nem arquivos pesados, tudo arquivo leve. É muita coisa, tem muita coisa esses CDs, tá? Se caso você queira receber, você entra em contato com esse WhatsApp aí e faz o seu pedido. Você pode pagar pelo boleto ou por um Pix, ok? Marca bem aí, ó. É isso que falta na sua coleção. Agora, pessoal, a gente vai falar dos nossos livros. São dois títulos, né? Fácil Programação do Controle Numérico, sem instrutor. E Fácil Programação do Controle Numérico Fanuc. Qual que é a diferença dos dois? Os dois são praticamente iguais. Este aqui é uma linguagem Unipro 80, uma linguagem mais antiga dos comandos Heller, né? E o outro é a linguagem Fanuc, a linguagem mais usada no mundo, né? A linguagem que você dominando, você está preparado para trabalhar em qualquer país do mundo, que qualquer país trabalha com os comandos Fanuc, no mundo inteiro, é o mais usado, né? E você está preparado para trabalhar aí em qualquer país. Vamos ver o conteúdo dele? Nós vamos focalizar no comando Fanuc, mas serve para todos os outros. Nós vamos centralizar o comando Fanuc, mas serve para o outro também, tá? Que é o conteúdo é o mesmo. Então, o primeiro aqui é o princípio básico de usinagem, capítulo 1. Nós vamos abordar todas as operações de usinagem, dando ênfase em torneamento, fresamento, furação e madrilhamento, que são as operações mais usadas. Depois entra no conceito básico para programação CNC, capítulo 2, que são as características de programação, entrada e saída de dados, algumas coisas envolvendo a programação CNC. O terceiro, aspectos construtivos da máquina CNC, parte mecânica, parte eletrônica e tal. Não entramos em detalhe, mas eu vou falar de uma forma genérica, para que você entenda como é que funciona a máquina CNC. O capítulo 4, a programação CNC em si. Então, a gente parte bem do básico, vai até o avançado, tá? Falando função por função, explicando função por função, com bastante exemplo. A parte de trigonometria, parte de triângulo, cálculo de
de coordenadas, muito bem explicadinho. Depois o capítulo 5 é como programar CNC. Vários exemplos são colocados aí, né? E no capítulo 6, ciclos fixos e subprogramas, vai abordar os subprogramas, como é aplicado o ciclo fixo, né? E o 7 é conclusão, que seria uma retrospectiva de tudo aí, tá? Começando pelo índice aqui, ó, é o capítulo 1, aquele princípios básicos de usinagem. Nós vamos ter as operações de usinagem, falar sobre todas elas. Então, torneamento, tipos de torneamento, tá? Depois o torno, parte construtiva do torno, as partes do torno, tipos de torno, de tornos, né? Ferramentas para tornear, cálculos para tornear. Então falamos bastante sobre a parte de torneamento, a parte técnica do torneamento. O fresamento é a mesma coisa, o tipo de fresamento, depois a fresadora, aspectos construtivos e aqui os tipos de fresadora, né? Depois centros de usinagem, sistemas flexíveis de manufatura, ferramentas de fresar, cálculos de fresar. Aí vem aplanamento, furação, tipo de furação, a furadeira, característica furadeira, né? Tipos de furadeiras, cálculos para furar, alargamento, rebaixamento, mandrilhamento, os tipos de mandriladoras, né, de mandrilhamento, mandriladora, que tipo de mandrilhamento, mandriladoras, tipos de mandriladora, cálculos para mandrilhar, depois serramento e corte, né, broxamento, roscamento, limagem e rasqueteamento. Depois vem tamboreamento, retificação, brunimento, lapidação, superacabamento, polimento, lixamento, rebarbação, jateamento, afiação e eletroerosão. Tá, então assim termina o capítulo básico de usinagem. Depois entra a parte de programação, que seriam os conceitos básicos da programação. Então você tem aqui a introdução, vantagens do CNC, aplicações de CNC, histórico, né? Armazenamento, entrada e saída de dados, veículos de entrada e saída de dados, tipos de código de codificação e ISO EIA, forma de elaboração de programa, tá. Então aí é a parte inicial da programação. Daí vem no capítulo 3, aspectos construtivos da máquina CNC, unidades de controle, unidade de potência, unidade de medição, interface, unidade de acionamento. Depois a parte mecânica, né? E termina essa parte construtiva. A parte construtiva ela é feita de uma forma mais genérica, tá? Entramos então no detalhe. Depois entra na parte da programação de CNC. Entra na parte de programação CNC. Básico para programar. Então vai começar na introdução básica, de como dizer a parte de coordenadas cartesianas, né? Depois entra coordenadas absolutas, incrementais, sistema de coordenadas de três eixos, ponto zero, zero máquina, zero peça, ponto de referência, ponto de troca, deslocamentos, interpolações lineares, interpolações circulares, programação de contornos, cálculos geométricos, portas, ferramentas, dispositivos, o programa CNC, funções de programação, daí a gente detalha a função G, função M e tal, né? Aí depois o capítulo 5 é como programar. Aqui tem exemplos, exercícios e técnicas de programação. Então aqui já tem uma coisa mais prática. Vai ter programação de tornos, vai ter alguns exemplos de tornos, programação de fresadoras, de três eixos também com exemplos, centro de usinagem, quatro eixos. Lembrando que quem programa quatro eixos, programa 5, programa 6, programa 8 e assim por diante, né? É o mesmo conceito. Programação de centros de torneamento, programação por parâmetros, a parte parametrizada. Então tem exemplos de programas parametrizados aqui também. Programação de subrotinas e de encadeamento de subrotinas, né? Então aqui ela é bem legal, é a parte que dá bastante conhecimento. Temos aí o desenho da peça, depois um programinha feito de uma forma direta, né? E depois cada sentença é explicada sentença por sentença.
o que está fazendo, o que faz e para que serve cada função. Tá? Então, é bem detalhado isso aqui. Depois o cálculo dos valores e saltos, cálculos de valores, exemplos de programas com cálculos, macro instruções, saltos condicionais, não condicionais, aquela parte de desvios, a parte mais avançada da programação. E depois ciclos fixos, que são as subrotinas que se encontram na máquina, de sobreprogramas. Tipos de ciclos fixos são os programas, as subrotinas que nós explicamos aqui, ó, programação por subrotina, as subrotinas que se encontram na máquina. E aqui a conclusão final, planilha a programação, fases posterior à programação, mensagem final. Né? Então, ele começa com muita explicação, né, que a parte explicativa a gente explica bastante coisa. Né? Eu vou folhear aqui agora para não ficar muito demorado isso aqui, senão nós vamos perder o dia aqui, né, só no vídeo da apresentação. Né? Então, a parte construtiva do torno, aí a parte do torneamento ainda, né? Aí ainda a parte do torneamento, ó. Ferramentas para tornear, aqui aquela denominação ISO para ferramentas para tornear, né? Suportes de programação, aqui aí pastilhas, né? Aqui as codificações das pastilhas, como que é, está explicado aqui. Aqui a parte de fixação de ferramenta, cálculos para tornear, velocidades de corte, avanço, rotação, cálculo de avanço. Aí aqui o acabamento em função do avanço, né? Raio em função da raio da ferramenta também. Forças de corte, área de cavaco, né? Tem os cálculos aqui, todos bem explicadinho, né? Tem potência de corte, força de corte, né? Calcular força de corte, potência de corte no tornamento. Depois entra aqui em fresamento, ó. Aqui começa os fresamentos também, a mesma coisa, tá? Então vou pulando bastante página agora para não ficar demorar duas horas aqui, ó. Sistemas flexíveis de manufatura, né? Nós temos aqui ó, os ângulos da ferramenta, ferramenta de fresar, tal. Estamos assim ainda na velocidade de avanço, cavaco do fresado, né? O cálculo da fresa, para o planeamento. Agora os outros são mais sintéticos, né? Então, furação já tem mais detalhe também, os tipos de furação e tal. Então, esse aqui é aquele que a gente já falou, né? Furadeiras, tipo de furadeira, centro de furação, né? Alargamento, rebaixamento, mandrelamento. O mandrelamento já é mais detalhado também, tá? Tipos de mandreladora. Aí vai, bruxamento, aspectamento, tô pulando aqui, mas, né, até eletrolusão aqui, como é que funciona a eletrolusão, tá? Depois entra no capítulo conceitos básicos da programação, né? Organização, histórico, os comandos, né, entrada e saída de dados, comunicação da máquina, por... Né? Codificação. Aqui a parte construtiva, a parte mecânica, a interface, servomotores. Aqui, né? Aqui a programação com CAN, né? Explicando aqui, ó. Aqui entra o capítulo 3, que é construtiva, né? Ali as lineares, como é a unidade de acionamento, servomotores, unidade mecânica, unidade de medição, unidade de interface, né? Os tipos de guia lineares, fusos, né? Tipo de fuso, de recirculantes, com esferas recirculantes, né? Agora aqui o capítulo 4 entra a programação CNC, tá? Então começa a programação aqui, ó. Absolutas, incrementais, sistema de coordenadas, bem explicadinho, ó, com coordenadas cartesianas, explicando ponto a ponto, com sistema de coordenadas cartesianas. Aqui também bastante exercício de coordenada cartesiana, tudo coordenada cartesiana.
Vou pulando aqui também, planos e eixos de programação, que fala sobre os eixos, vários tipos de máquina, os eixos com condição, para onde vão, sistema da mão direita, de regra, né, o ADIN 66217, fala sobre isso. As origens, zero peça, zero máquina, uma coisa que o pessoal tem muita dificuldade em entender o que é zeramento de ponto zero, faz tudo errado. Eu tenho visto isso aí por aí, nesses grupos aí, o pessoal explicando tudo errado, em vídeos os caras explicando errado, né? Pontos de troca, que é, né? Treinamento, tal, programação de contorno. Aí vai, aqui ó, tem um capítulo só para triângulos, retângulo, que você usa bastante cálculo, tem explicando direitinho como fazer os cálculos para calcular lado do triângulo, usando trigonometria, exemplos. Aqui já com mais exemplos, tudo isso aqui é de triângulo, retângulo. Vai, tudo isso aqui pra, calculando, para você calcular o centro de um arco, né? Tudo explicadinho, tudo que você está vendo nesses desenhos, tá tudo explicadinho, detalhadinho na sequência, né? Porta-ferramentas para tornear, mandrilar, tal, que tem as características sobre correção de ferramenta, zeramento de ferramenta também, que o pessoal fala, faz muito errado, ensina muito errado em muitos vídeos que eu vejo por aí, tudo errado, né? Parte de fixação, dispositivos de fixação, característica dos dispositivos aí, né? Aí que ainda falando sobre os dispositivos, característica da fixação da peça. E aí entra no programa CNC. Aí começa sobre as caracteres, como fazer a sentença, formato de sentença, o que é palavra, o que é descrição de cada palavra, comando, né? Aí, ó. Aí depois a função G, cada uma bem explicadinha. Aqui é um resumo geral das funções G, mas depois tem explicado uma por uma aqui, ó. A partir de agora começa a explicação de uma por uma, função G, tudo, interpolação circular, G10, interpolação helicoidal, né, você fresar uma rosca, por exemplo, né, e assim vai, tá? Aí, fresamento de rosca, G43, 44, correção, né? E aí avanços, tudo funções G, né? Tudo função G. Chega na função G, funções subrotinas e macros, né? Aqui as macros, as subrotinas. Aqui as funções M, as funções miscelâneas M. Tudo explica, aqui tem um resumo geral de cada uma, depois explicado uma por uma, né? Aí começa a explicação aqui uma por uma e vai assim até o, né, e vai até, né, encerrar aqui essa parte, que aí tá como programar, né, agora entra com a programação, como fazer os programas. Aí tem programação torno, exemplo 1, aí tem a descrição, o desenho da peça, aí tem as ferramentas, comentário sobre o processo, o programa, e aí a descrição do programa, cada sentença, ó, tudo é detalhado, até o porcento aqui, ó, tudo, sentença por sentença detalhado, ó. Isso aí em todos os exemplos é feito assim, ó, tá, aqui já é outro exemplo, ó, outro programa, que é outra peça, né, mesma coisa, depois tem a descrição dele, aí o exemplo 3 é a mesma coisa, aqui um torno vertical, também a mesma coisa. Aqui, influência do raio da ferramenta, que estavam falando sobre o raio da ferramenta. Vai, e vai, né? E vai. Tem muitos exemplos, ó. Tem um exemplo de centros de usinagem, com várias ferramentas. Essa é a peça, a fixação da peça. Aqui também, ó, essa peça aqui, né? Aqui as ferramentas, aqui é o programa, né? O programa, depois aqui a sequência de usinagem dela, né? Tá, tô detalhando tudo. Assim vai.
É tudo, né? A usinagem é tudo bem explicadinho. Aqui no torno, com carga e descarga automática, com duas placas. Essa aqui é uma peça que vai ser no centro de tornamento, com ferramenta rotativa, duas placas, fazendo rosca, fazendo furo lateral de frente, com ferramenta rotativa. Aqui tem placa 1 e placa 2, ó. Aqui com carga e descarga automática, aqui o carregamento, aquele limitador de barra. E depois tem um goleirinho que aqui o goleirinho que saca, que recebe a peça pronta e põe na mão do operador, né? Então, tipo um robozinho que vai entregar a peça. Toda essa é programado. Então, tá tudo aqui no exemplo da peça, né? Que tá as sequências da usinagem. Tá tudo detalhadinho aqui. A primeira usinagem, o primeiro lado, como que vai ser feito, né? Olhando de frente aqui ela também. Depois aqui é quando a placa vai abraçar a peça para a placa 2 avança. A placa 1 aqui é porque a placa 2 vai pegar a peça para cortar com o bedame. Depois vai usinar na placa 2 do outro lado. Tudo bem explicadinho aqui, ó. E depois quando a placa 2... Vamos voltar na placa 2 aqui. Aqui a placa 2 pegando a peça. Aqui a placa 2 prendendo a peça e usinando na placa 2, com ferramentas acionadas também, ó. Tem ferramenta acionada na placa 1 e na placa 2. E aqui ele descarregando no goleirinho aqui para pegar e levar para a gavetinha lá do operador. Então você tem a sequência de usinagem, tem a descrição detalhada no programa lá. Aqui está o programa, depois tem a descrição de sentença por sentença, aqui está ainda descrevendo. Tem furação parametrizada aqui, ó, com malha, furação em malha, programação por parâmetro, ó, tudo parametrizado. E vai aqui com cálculos, desvios, aqueles go-to, né, saldos condicionados, não condicionados. Tem aqui um programa parametrizado, ó, tudo para você poder fazer qualquer tipo de furação com qualquer quantidade de furos. Aqui está detalhamento dos cálculos de como foi feito esse programa parametrizado, né? Aqui tem um programinha exemplo também parametrizado de uma carcaça de freio. Né, tudo parametrizado, né, tá vendo? Tudo é uma família de peças, né? Aqui dentro dessa peça tem uma interpolação circular. Tá vendo que dentro da peça tem um canalzinho aqui, ó, dentro do pistão, que ele ampliado tá aqui, ó. Como fazer esse canal com a interpolação circular parametrizada também, né? E aí entra os ciclos fixos, né? Entra os ciclos fixos, também parametrizados, né? Tá todos os ciclos fixos para o centro de usinagem FANUC. Então isso aqui todos os ciclos fixos para parametrizado FANUC, né? E assim tem uma conclusãozinha aqui sobre a programação, né? Sobre o que nós falamos aqui, né? Tem aqui, ó, a bibliografia, né, dados que foram tirados do livro, e é uma boa leitura, um bom aprendizado, ok? Então, se você quiser, também você tem aí nosso WhatsApp e nossa condição aí de comprar aí, né, dentro dos vídeos nossos aí. Olá pessoal, estamos de volta aqui para falar agora sobre os nossos livros, tá? São livros voltados para o treinamento CNC, tá? São dois livros, estão aqui do lado. Opa! São esses dois livros. Fácil programação do controle numérico, tá? É linguagem 1 Pro 90, que é este aqui, 1 Pro 80,
esse aqui é linguagem Fanuc, tá? Tem uma história longa, comecei a trabalhar nisso aqui em 1987, 88 mais ou menos. E, na verdade, eu não quis escrever livro, não tinha essa pretensão, tá? Eu comecei a escrever uma apostila para ajudar o pessoal na fábrica a entender um pouquinho de CNC. Trabalhava na empresa BF Goodrich e comecei a fazer essa apostila para dar treinamento para o pessoal, tá? E para ajudar o pessoal. Na verdade, eu não queria escrever livro nenhum. E, então, eu tive um amigo que olhou o material e falou: puxa vida, que material bom, isso aqui dá um belo livro. E aquilo, que foi esse material, foi o primeiro, foi esse, tá? Eu trabalhava com o Diplo 80 já, das máquinas da BF Goodrich, que a Heller produzia na época até os meados dos anos 90, 90 e pouco, aí a Heller só produzia máquinas com comando Unipro 80, que era fabricação própria Heller, tá? O conceito da programação, qualquer comando é tudo mais ou menos igual, o que muda um pouco é a linguagem, tá? Então é a mesma coisa que você ter uma, por exemplo, uma mesa e você chamar de table, de teach, de table, né? De mesa, e sei lá em que língua for, a mesa é a mesa, só que muda a linguagem. Isso não é a mesma coisa. As funções que a máquina executa através do processamento de um programa, ele vai seguir a linguagem, só isso. Portanto, você saber quais são os processamentos que a máquina faz e como você vai fazer de uma linguagem ou de outra, tá? Voltando a falar sobre esse livro aqui ainda. Aí esse colega falou, fiquei com aquilo, sabe, pensando e tal, e entrei em contato com uma revista na época, uma revista de máquinas, né, muito, muito conhecida na época, acho que existe até hoje, e eles publicavam livros, e eles se interessaram, nossa, adoraram meu material, e fiz um contrato com eles para publicação. Ficou, engavetaram. Ficou anos engavetado lá, e não publicaram, ficou encostado. Aí eu tirei deles, cancelei o contrato, fui numa editora grande, também na área de mecânica, e eles adoraram o material, fizemos o contrato novamente. Foi a mesma coisa, ficou parado. Até no final dos anos 90, eu resolvi cancelar esse contrato e falar, quando eu puder eu faço por minha conta. E foi o que acabou acontecendo, né? Fizemos pela CNC Tecnologia. Esse livro aqui, ó, é muito bom, tá? Os dois livros são muito, muito bons, tá? Quem vai esperar figurinha colorida, coisa assim, não. Você vai ver desenhos assim, ó. Coisas assim. É didático, tá? Ó, é didático. Não vai ter coisa bonitinha. Ele é bem simples na parte de gráfica, né? Porque, na verdade, fui eu que fiz. Para sair mais barato, para sair uma coisa mais em conta. É eu que fiz toda a editoriação, tá? Eu aprendi a mexer com a parte de desenho, de page maker e tal. Eu fiz tudo. Então, tudo para sair mais em conta. E mandei para as gráficas para fazer e estamos produzindo e vendendo. Acho que vendemos mais de 2, 3 mil livros já, tá? O pessoal falava em vender milhões de livros, foi besteira. Isso aí nem o best-seller, nem o Paulo Coelho vende, tá? Se fosse livro de fofoca, que falasse sobre artista lá que chifrou o marido ou o marido, vendia milhões. Sobre algum caso aí de coisa que não interessaria para ninguém, venderia milhões, porque o povo se interessa por besteira. Coisa séria, coisa que dá profissão, dá dinheiro, dá carreira, são poucos que investem nisso. A maioria investe em besteira. Tá, voltando ao assunto novamente. Tá? Então esse livro aqui, ele é muito bom. Vou falar, modéstia à parte, o conteúdo dele é muito bom. Tá? E esse é o mesmo livro praticamente, só que na linguagem Fanuc. Ele é mais modernizado e tal. Então hoje no mundo, a maioria das máquinas, comando Fanuc e Siemens. Tá? Eu diria que boa parte do mundo, da Europa, na Ásia, é esse comando aqui. Tá? O Siemens é mais na Alemanha, empresas alemãs, assim, mas o mundão é Fanuc. Tá? Então se você aprender essa linguagem aqui, você está preparado para trabalhar em qualquer país do mundo, principalmente na Europa e na Ásia. Tá? E aqui você vai aprender mesmo, tenho certeza, tá? Tenho certeza absoluta. Por quê? Porque está sendo, foi feito de uma forma simples para ensinar o pessoal de chão de fábrica.
O primeiro capítulo é um curso básico de usinagem. Ele explica o que é cada operação de usinagem, o que é um torneamento, fresamento, mandrilamento, todas as operações, até lixamento. Você lixar é uma operação de usinagem, você tira cavaco na lixa de metal. Então esse primeiro capítulo, ele fala sobre a usinagem, básico do usinagem. Então você vai aprender como é que se usina. Algumas fórmulas, uma das principais operações, por exemplo, torneamento, fresamento, fórmulas de como calcular a rotação, avanço, raio da ferramenta, tal. Alguns detalhes técnicos tem também nesse primeiro capítulo. No segundo capítulo começa a programação CNC, desde o básico, os conceitos. Esse aqui fala sobre ainda o tempo da fita perfurada, que você aqui trabalhava com fita perfurada ainda, tá? Esse aqui é um pouco mais moderno. Então, para quem quer, quem tem máquina BA, por exemplo, se você tem um centro de usinagem BA, esse aqui cai do céu para você. É excelente. Agora, esse aqui é mais moderno. Se você quer trabalhar com uma linguagem mais apurada, mais, seria esse aqui, tá? Conteúdo é o mesmo. Então, o primeiro capítulo dos dois é o curso básico do usinagem, é o mesmo capítulo. E do segundo em diante seria a parte da programação, todos os conceitos básicos e tal. E começa desde do mapeamento das coordenadas cartesianas da máquina, né? As correções de ferramenta, tudo. Vai desde o básico até a programação avançada, que é a parametrizada, que envolve um conhecimento técnico maior e tal. Mas é tudo bem explicadinho. Como que é feito? É feito assim. Aparece o desenho de uma peça, depois vem o processo de usinagem, qual a sequência da usinagem daquela peça e as ferramentas que vão ser usadas. Depois você vai ter o programa CNC, que vai fazer aquela usinagem que foi descrita. Depois daquele programa feito, sentença por sentença é explicada o que cada símbolo, o que cada código daquele faz. Então fica muito fácil para você que quer aprender, que é novato, tá? Que quer conhecer como que é a programação, estudante da área, engenheiro, muito pessoal que fez curso de engenharia, tá? E apanha para fazer esse tipo de coisa. Falar em engenharia, teve alguns amigos que fizeram pós-graduação em engenharia mecânica na Unicamp, em Campinas, e me falaram que um dos trabalhos de finalização do curso, o professor pediu para ser baseado nesse livro, tá? Ou nesse, não lembro qual dos dois, mas nos nossos livros, tá? Então, isso aqui serve para quem está fazendo pós-graduação em engenharia mecânica e quem está fazendo Senai, quem está começando agora, serve para qualquer um, tá? Os preços, a gente sempre está fazendo promoções bem em conta mesmo, que o objetivo isso aqui é divulgar o assunto, tá? Eu não quero ganhar dinheiro com isso aqui, nem, né? Não sou rico, mas o que eu tenho, o que eu preciso para viver, eu tenho já. Eu não quero ganhar mais dinheiro para ficar. Eu quero vender ideias, vender aprendizado, vender profissão, tá? Eu já tive muitas experiências muito gratificantes nesse país. Uma vez eu estava em Canoas e tinha dado um curso. Pessoal, um rapaz estava batendo minhas costas e falou para mim assim: você que é o Fernando Caçaniga? Eu falei: sou. Ele falou: eu trabalho na empresa Maxiforge aqui da... Inclusive já dei curso nessa empresa Maxiforge em Canoas. E ele falou: olha, tem um livro seu, eu queria agradecer você pelo que eu aprendi naquele livro. Nossa, você não tem dinheiro que pague. Você não tem dinheiro que pague, tá? Uma vez eu estava dando curso em Caxias do Sul, numa outra empresa também. Não me vem à memória o nome da empresa. Um rapaz bateu nas minhas costas. Sei que é o Fernando Caçaniga. Eu falei: sou. Falou: eu queria agradecer você. Eu falei: agradecer do quê? Ele falou: eu trabalhava na roça, plantando uva, colhendo uva e tal. E eu arrumei emprego nessa empresa aqui. E essa empresa comprou um livro seu e deu para mim aprender. Falou: leia aqui, que com isso aqui você vai poder trabalhar. Falou: hoje eu trabalho, sustento minha família honestamente, tenho minha profissão aqui, e graças àquilo que eu aprendi com o que eu tenho no seu livro. Então isso, mais uma vez, não tem dinheiro que pague. Não tem dinheiro que pague, tá? Agora, se você quer aprender, eu garanto, pode comprar. Se você comprar e não gostar,
você pode devolver que eu devolvo o dinheiro, tá? Se você fala, não é o que eu esperava, você pode devolver o dinheiro, tá? Não pode fazer cópia, que é crime, isso aqui está registrado, tá? Comprar, tirar cópia e depois devolver não é legal, tá? E nós precisamos também trabalhar, fazer uma campanha para um Brasil melhor, né? Então a gente tem que procurar nas pequenas coisas fazer as coisas certas, não fazer o próximo que a gente gostaria que fizesse para a gente, tá? Então, a lei do retorno, lei da causa e efeito, tudo que você faz de bom, retorna, tudo que você faz de ruim, retorna também, aí é uma questão de escolha para você, tá? Agora, os livros, você vai ver aí nas propagandas como é que você faz para adquirir, tá bom? Se tiver mais alguma dúvida, veja o e-mail nosso, pode escrever no redes sociais, por e-mail, qualquer coisa, esclareça qualquer dúvida que precisar aí, tá? E se tiver algum colega também que tiver alguma dúvida profissional, como às vezes acontece, se eu puder ajudar em alguma coisa, manda um e-mail aí, a gente tá para colaborar um com o outro, tá bom? Um abração, até mais! Então esse, pessoal, é o cantinho de trabalho nosso. Você vê que é uma coisa bem, bem simples, nada de grandes luxos, nada de tanta coisa, né? Então, vendo aí algumas coisas aí pra mostrar, né, que normal, né? Fora uma biblioteca grande que tenho para lá, né? Isso aí já é outra. Isso aqui é uma coisinha mais pessoal, que do dia a dia.
para ver que eu gosto da agricultura agropecuária também, né? É só CNC, né? É isso aí, pessoal. Então, um pouquinho do nosso ambiente de trabalho, onde sai esse simples trabalho para vocês aí que seguem a gente aí no canal CNC Tecnologia. Esse é o escritório de estúdio do CNC Tecnologia. A venda, como nós falamos no início, os CDs, tá? Então, nós juntamos agora dois em um. Nos nossos cursos fornecíamos manuais FANUC e manuais SIMES. São muito material que tem aqui dentro. Tem muita coisa, apostilas, manuais de palpador, aplicações de palpador, exercícios, exemplos, textos de apoio, material de apoio, desenhos de ferramenta, muita coisa legal aqui, tá? Então tudo isso aqui nós fundimos num CD só e está sendo vendido a R$100 e reserva o seu por esse WhatsApp aqui, pagamento por Pix ou por boleto, você que escolhe, a gente garante o recebimento. Hoje trabalhamos com isso desde o ano 2000, vendendo livros, nunca tivemos um problema de reclamação, tá? Se alguém tiver algum problema, pode colocar aí, né, nos comentários, que eu tenho certeza que não teve um problema. Já entregamos em Portugal, Nova Zelândia, Espanha, Inglaterra, Estados Unidos, tudo quanto é país, países africanos, tudo quanto é país. Japão, foi muito pro Japão, nunca tive um problema de entrega, e muito menos no Brasil, tá? Então, se você tiver interesse em alguns livros também, que você viu também muito exemplo aqui, ó, você entra em www.cnctecnologia.com.br, clica na capinha do livro, você vai ver todo o conteúdo que tem cada um, né, e como comprar também. Se tiver alguma dúvida, WhatsApp aqui, ó, 98815, que é o nosso código, né, Sorocaba, 98809-2215. Para aulas anteriores, www.cnctecnologia.com.br/canal.htm. Aqui vamos ter todas as listas dos assuntos dos nossos vídeos. Olha lá, tá a aula de programação CNC, aula de operação, aula de apalpador e tal. Você clica e você vão abrir essas capinhas aqui, tá? Nessas capinhas, você clicou na capinha, já tem um link para aula, tá? Então, você vai ter, fora assuntos diversos, né, você vai ter muita coisa legal na área de CNC e muita coisa para aprender, para até repassar para os seus amigos aí, tá? Então, eu agradeço aí a sua atenção, agradeço aí o apoio, o carinho de todo mundo aí, agradecendo as aulas. Não tem que agradecer, eu que fico agradecido por poder passar gratuitamente tudo isso que eu consegui aprender durante a minha vida. Eu estou repassando para vocês, é com muito prazer, tá? Um abraço a todos e fiquem com Deus.